Oi, vou botar aqui. Vai não, da minha cara. Oi, eu sou a Luziana, da Lula Brasil. Tô assim porque eu vou sair com meu cachorro. A gente anda todos os dias, a não ser que aconteça algum imprevisto. E hoje, a temperatura hoje, dia 27 de dezembro de 2020, às 5h57, está muito frio lá fora. A temperatura hoje está... Geralmente eu gravo com o celular, mas hoje eu roubei o celular. Hoje, em Edmonton, está... aqui é a temperatura. Você vê para pegar... menos 11 e sensação térmica de menos 16. Segundo o que eu li, não é o que eu sei, mas segundo o que eu li, porque está ventando isso, viu? Isso aí é porque está ventando. É, o vento está do sul, vento sul, 8 km. Não está tanto, né? Mas a visibilidade está 8 km e a umidade 90%. E a pressão atmosférica 1024 HPA, que eu não sei o que é isso, mas é o que eles sempre dizem. A chance de neve é mínima, é 10%. E o que acontece? Eu li no, na internet, site de veterinário, não sei se é verdade ou não, que o cachorro só aguenta a temperatura, assim, o corporal, menos 1 Celsius. Menos de que isso, ele já sente frio. Não sei se é todo cachorro, mas pelo menos o Rottweiler, que ele é pelo curto, mesmo tendo duas camadas de pelo, mas é o que eu li. Então eu fiz um casaquinho para ele, aqui para vocês poderem ver. É feito com um suéter. Eu cortei as mangas para ficar mais curtinho, mas nada de especial. Fiz um buraquinho aqui e ele treme toda vez que eu vou vestir nele. E amarrei aqui também para não ficar fugindo lá para trás, para cobrir aqui o pescoço. Eu ainda preciso botar uma coisa aqui nas orelhinhas dele por causa do frio. Ele já queimou o narizinho aí. Ele gosta de botar o nariz na neve, né, menininho? Olha, menininho. Olha, menininho, paua. Olha, paua, olha, paua. Então ele tá ansioso pra ir pra rua. E quanto mais eu falo, e bora pra rua, ele faz essa cara, vai ir pra rua, vai pra rua. Ele fica esperando eu abrir a porta. E como hoje está menos de que menos 10, aí eu também acho seguro calçar botinha nele. Eu comprei essas botas. Não foi caro, embora ele já tá rasgando aqui, porque... eu demorei a aprender como é que calça, né? Então, como é que eu faço? Eu uso essa pá aqui pra quando ele for defecar na neve. Mas quando tá frio assim, eu não quero ficar com a mão fora da luva ou segurando alguma coisa. Então, eu coloco o plástico no bolso, como todo mundo faz, né? Como a maioria faz. Eu boto o plástico aqui no bolso, que dá pra gente fazer... ou você faz assim, né, e pega, ou você vira ele do avesso e pega, ou você pega outro plástico e usa com isso. Eu não uso essa luva, que é mais higiênico, porque a mão parece que fica mais fria, que você pega nela, ela é muito fria. Então não é uma boa ideia. Também não uso essa luva, porque também a minha mão fica muito mais fria. Agora eu vou amarrar ali, eu vou prender, colocar o celular aqui, ou a câmera aqui, na posição que vai ver, dá pra vocês poderem achar. Aqui. Eu fiz um buraquinho na suéter. Não suéter, né? Casaco de zíper, mas não precisa. E tem bolso, se você quiser carregar alguma coisa, tem bolso. Meu marido tinha esse, né, guardado, e não estava usando, o zíper quebrou. Então eu peguei
Pronto, pronto, está amarradinho. Tem que olhar para ver se ele vai ter como mijar. É bom, meu tio. Calma, menina. Ele está tremendo porque está vendo. A bota. Calma, menininho, pô. Calma, meu amorzinho. Calma, Cida. Calma, menininho. Vou mostrar de perto pra vocês poderem ver. Ele não gosta muito quando eu gravo, ele tá tremendo. Não é de medo, não. Ele quer ir pra fora. Pequenininho. Você tem que ter certeza que os dedos estão aqui na frente, ó. Tá vendo? Que a bota fica saindo se você não botar aí. Depois ele folga. Então, para comprar, você tem que medir a pata do cachorro. Calma, meu amor. Oh, meu menininho. Oh, menininho. Toda vez que eu calço bota, ele treina. Vocês podem pensar que é exagero. Mas se não colocar bota, eu vou mostrar aqui. Isso aqui, menino. Tá vendo? Tem umas coisinhas que eu acho que não dá pra ver, não. Essa mesma coisa que ele fez no nariz. Branquinho no nariz. Deixa eu ver. Aqui no narizinho do meu menino. É que essezinha. Aqui no narizinho dele, tá vendo? Branquinho. E os pontos branquinhos também ele fez no... no pé, que é porque ele bota o pé na neve, ele bota o nariz na neve, aí fica assim. Agora continuar calçando, né, Cisa? Deixa eu continuar calçando o meu menino. Deixa eu botar aqui. Continuar calçando as botinhas de um menino. Elas são reflexivas quando bate uma luz. Que é pra ninguém atropelar ele, né? Nem a mim. Você segura assim, ó. Aí é velcro. Oi, meu amorzinho. Não precisa ter medo de Antônia. Deixa eu ver. Eu não sou expert causando bota. Também a prova d'água. Deixa eu botar assim. Se pise no chão. Calma, meu amor. Calma, calma. Peraí. Deixa o papatinho no lugar, menino. Aí, ó. Sempre tem uma que é mais difícil porque a posição. Uma patinha no chão.
eles falam pra pessoa calçar o cachorro assim. Só que como é que eu alcanço? Não tem como alcançar, né? Olha, veja. Olha, como é que alcança? Não? Não dá. Ok? Aí eu abro a porta. Ah, me esqueci. O peitoral, que é mais fácil segurar o cachorro com o peitoral. Essa parte redondinha aqui fica para o peito, ok? Para quem nunca adotou, para quem nunca teve cachorro, sempre tem a primeira vez. Então essa parte do avesso fica virada para o peito. Só que nessa posição, essa para cima e essa para baixo. Bora ver. Vamos olhar, menino. Depois de um tempo o cachorro já aprende. Uma patinha aqui. Bora. A outra. A outra. Essa aqui ele está... Se eu abrir a porta agora, ele vai me esperar na porta. Se eu abrir a porta para ele sair agora, ele não vai disparar. Ele, desculpa, eu apaguei a luz. Ele me espera aqui, olha. Olha. Ele não sai correndo, ele me espera aí. Entendeu? Vou vestir a minha bota. E aí, eu vou andar, ó, tá vendo aquele? É um menino muito inteligente. Vou deixar aqui aberto pra ele não se assustar. Se ele se assustar com alguma coisa, ele entrar. Mas tá frio, viu? Aqui foi meu bonequinho de neve ontem. Oh, desculpa. Vamos lá. Hoje, como está muito quente, eu vou calçar uma meia e outra meia, além da bota. Como está muito frio, né? Essa meia, como vocês veem, cheia de pelo, ela é apropriada para o frio. Isso aí, né? O pelo do cachorro não, é o pelo da meia mesmo. Essa meia é uma meia de algodão qualquer. Eu podia até botar outra meia daquele ali, mas eu não comprei. Geralmente eu não deixo a porta assim aberta não, por causa do frio. Sai o ar quente, entra o ar frio, e aí eu como é nome dele? O termostato percebe e começa a botar o aquecedor para trabalhar. Pronto, chegou. Calçar aqui a bota, mas era para ter vestido o casaco primeiro. E já deixa ela amarrada mesmo. Com o tempo você aprende que isso aqui é a melhor coisa de deixar amarrada do que ficar tendo que se abaixar para calçar direto. Que na casa das pessoas você tem que tirar a bota ou o sapato.
Então, já que já sabem disso, quando for para casa de alguém, não a minha, na minha pode entrar com calçado mesmo, mas na casa dos outros a gente entra de meia. Então usem uma meia boa, viu? Cuidado com o chulé também. Vestir aqui meu casaco. Vou pegar a chave, né? Como hoje é domingo, eu não preciso da chave do correio. Esse não é o dos masquês. Isso aqui temos uma luva, uma meia luva que devia ser inteira, porque isso aqui não está adiantando nada, e outra luva. Se tivesse luva grossa era melhor. E essa daqui é de esqui. Aqui na outra mão eu vou colocar mais daqui a pouco, né? Porque senão não dá para trabalhar. Se tivesse ventando eu ia usar isso aqui, né? Que vocês conhecem bem. Deixa eu ver onde é que eu coloco para vocês poderem ver. Então, eu colocaria isso aqui. Antes de colocar isso aqui, colocaria e prender aqui, né? Mas não está ventando, que é para proteger aqui o nariz, que queima, viu? Mas se tiver ventando, de qualquer jeito eu vou levar, porque se tiver ventando, aí não tem jeito, eu tenho que usar. Então ajeitar isso aqui porque está saindo da cabeça. Eu tenho também esse daqui que é para proteger o ouvido, que é aquele que bota aqui, mas quando eu uso esse aqui eu não preciso desse daqui não, senão fica muito quente. Então é isto. Obrigada por ter assistido. Beijo e fiquemos com Deus. Bem, estamos de volta. Eu terei a meia, o sapatinho do meu cachorro antes do tempo. Ele voltou mancando, que ele queria cavar. Mas eu estou gravando aqui de novo só para mostrar uma coisa. A meteorologia disse que não ia nevar, né? Não vai nevar. Eu não sei o que é que eles chamam isso. Isso fininho aqui, que parece glitter branco. Então é isso. Quando a meteorologia disser que não vai nevar, disseram na internet que não ia nevar. E ali, nevou. Mesmo que for a neve fininha e tá nublado até hoje, mas nevou. Naquela hora que eu saí eu ia gravar, mas
a câmera descarregou e não tive como mostrar. O bonequinho de neve tá ali ainda. Meu cachorro estranhou, ia ver quem era ele. Chegou perto, eu pensei que ele ia meter o dente, mas não, só cheirou e depois saiu. Acho que os passarinhos comeram os olhinhos dele. Eu queria mostrar pra vocês que neve depende do... Aqui, essa neve aqui parece com glitter branco e não com aquele glitter perolado que eu falo. Por quê? Caiu hoje, o tempo estava sequíssimo, estava... Ali, caiu. Disseram que não ia cair neve, caiu neve. Tá vendo no chão ali? Aqui. Amanhã é dia de lixo, a gente bota o lixo ali na porta que o carro de lixo passa. Tanta venda e caiu neve. Pouca, mas caiu. Tá vendo? E disseram que não ia cair. Quando a meteorologia disse aí pra você que possibilidade de 10% de não cair neve, pode vestir a roupa. E se eles disserem que vai cair, você nem sai de casa.